perder tempo aqui. Tá show fresh, mano. É foda. Meu Deus, fiquei preso. Vai me zonar até que o bicho voltar, né? Vai por um bicho na parede. Agora. Pegou em mim, velho? Não cheguei em nada. Nossa, jucado, velho. Ele ficou lá? Mano, eu saí vivo disso. Ah, cadê a pallet? Meu Deus, eu errei a pedra! Pera, ele achou que a pallet tava aqui também? Mano, what the fuck, velho? Vou tentar estelfar nas árvores, mas ela me viu. Oxê. Deus, Huntress, o que você tá fazendo, cara? Huntress? Gente! Galera! Ah, ele vai vir aqui atrás da check mesmo, cara? Meu Deus! Tá só não cair no preenchimento. Preenchimento tá 2 fundo e 1, um, mano. 2 fundo e 1. Um. Só tirar. Ele não tá campando os preenchimentos. Ele pulou? A foda é que eu tô preso aqui. Ah, ele fadiga em todos, mano. A seu irmão foi embora, hein? O jeito que abre e vai embora, mano. Seu Tonho? Não sei, mano. Vai embora, Jake, por favor.
encontrado, mano. Spectre is angry. Não é possível. Ah, não podia pular senão ele me vara. Aí, amor, as poucas. Não peguei chase com ele ainda, né? Agora peguei. Nossa, que RNG fraco. Beleza, mano, quanto fat spot, mano? Que porra é essa? Não, tu tacou corrente, mano? Cara, eu teria pulado insta se eu soubesse que ele ataca corrente, pra ser sincero. What the fuck, mano? Ele parou pra atacar a corrente. Pinhead, meu mano, what are you doing? Cadê ele? Foi embora. Nossa, o B é muito monstro. Tá vindo pra mim. Ah, perk do que nice. Meu mano. Mind games. Vou embora daqui, mano. Sinceramente. Galera! Galera, tem um Totec! Galera, tirou o totem da jungle! Galera, ele tem Noed, tirou o totem da jungle. Será que é Noed? Quê? Wraith?
Thank you, gods.